Alguma energia nesse local? Meu nome é Marco Malvino. Quer deixar alguma mensagem? Alguma energia presa ainda nesse cemitério? Meu nome é Marco Malvino. Tem alguma mensagem? Ué, falou alguma coisa assim, ó, tira esse cara daqui. Qual o seu nome? Talvez a energia ainda possa estar, né, circulando, do que mais dos antigos eu penso. Eu sempre gosto de, quando eu vou a um cemitério, eu sempre gosto de procurar um túmulo novo para conversar, tá? Incrível. Quando vocês vieram aqui antes, tinha muito túmulo novo assim ou foi Covid? Não, assim não. Pra cá pra cima tinha. Alguns tinham lá pra cima, aqui não. Ou seja, isso é tudo recente. Na verdade aqui, lembra? Era de criança. Era covas pequenas. Então aqui são crianças? Crianças. E indigente? Eu não sei se são indigentes, porque o gente é de fora, que eu já não sei. Mas como não tem nenhum nome, não tem nada. Números, né? Isso dá, é verdade. Entender que, quem é que quer, né, ser enterrado com um número? Né? Número. Aquela foto ali não filma não, tá? Choro de mulher. Escutei lá. Escutei também, escutou? Você que tava chorando aqui? Choro de mulher, cara. Eu acho que é aquele mesmo choro. É. Você pode falar o seu nome?
alguém aqui com a gente? A caixa descarregou? Então tem um cabo aqui que você me emprestou. Escutei, vou falar mais. Eu tinha certeza que um de vocês estava do meu lado ali, agora, caminhando comigo. Caraca. Certeza. Quando eu olhei para trás e vi que estava todo mundo aqui, eu falei, pô. Eu vi passos andando assim comigo, como se tivesse. Como se tivesse com você. É, vou lá com o Marco lá para, né, reforçar. Para nós, acabou de passar um cheiro de podre horrível. Assim. Foi. Assim, ó. Logo depois desse barulho. Depois do barulho, você que a gente olhou, você já tava lá. E eu tô sentindo alguém andando do meu lado, eu falei assim, pô, de repente alguém tá dando apoio aqui. Perto. Só que eu não joguei a câmera pra trás pra ver quem era. Caramba. Vamos tentar o outro. O mochila tá aqui, vamos tentar o outro. Tá aqui. Daí o outro espírito. O outro vai ser melhor do que esse aqui. Vai ser menos barulho. Olha só, então vamos tentar entender. Tem alguma coisa ali. Ela, vocês perceberam um cheiro ruim aqui. Alguma coisa foi andando comigo aqui caminhando. Entendeu? Quer dizer, existe alguma anomalia nessa área aqui. Nessa parte aqui tem. E detalhe que histórico, porque na outra. Olha, isso aí foi cheiro. Na outra a gente vê aqui também teve manifestação justamente nessa área aqui. Tem alguém aqui com a gente? Meu nome é Amitaf. Qual o seu nome? Tem algum espírito aqui querendo se comunicar? Tem. Sim. Você pode falar com a gente? Aqui, caraca, disparou, cara. Aqui também, ó. Do nada. O celular tá gravando, viu? Não, tô sem celular. Eu tô aqui. Ela tá. Sinistro, mano. Os dois, né? Aqui tá aparente, esse aí. 3.8, cara. Vem. 4. Ó. E tem uma diferença, porque ele era pra estar mais alto, né? Aqui sim, por causa da torre. Não, eu digo que tem relação a eles também.
Mas ele tá 3.9. É relativamente alto. Já é alto. Uhum. Passou de 1.5, já é uma medição boa. Caraca! Jogou, jogou, cara. Eu vi. Olha o cheiro, olha o cheiro. Sente o cheiro. Quê? Sente jogou, o cheiro. Cara, jogou. Eu vi jogando. Não, você sentiu o cheiro que veio junto? Filma, filma ali, filma ali. De repente, uma coisa. Caraca, eu vi com os próprios olhos, cara. O negócio se mexendo e jogando ali. Olha a energia, como é que tá? Vocês viram aí vai atrás? Hã? Caraca, mano, eu vi com os próprios olhos. Se mexendo ali, viu? Tem alguém aqui com a gente? Vai ficar mais rápido. Parando em 350 hoje. Boa noite. Tem alguém aqui com a gente? Muito rápido. Esse é o novo Spirit Box da sequência da SB7, esse é o SB7T, é o novo que saiu agora. Ele tem não só o Spirit Box com o reverso, mas ele tem também temperatura. Ele mostra se tem uma mudança de temperatura. Tem alguém aqui com a gente? Falou um pouquinho. Meu nome é Amitaf. Amigo, a gente vai entrar agora no cemitério dos escravos. Quem conhece a rota há muito tempo sabe que o local aqui é diferente, a energia é muito forte. Mostra aqui, Marco. Vamos levar em conta aqui uma parada que eu acabei de me tocar. Olha, a gente está aqui, tem eletricidade próxima. Estamos em 1.0 só. 1.1. Entendeu? Aí. É, né? A gente tá com eletricidade aqui, né? Próxima já, é. Razoavelmente. Isso mostra que lá na frente lá é mais pesado, é que é pesado aquele caminho, né? É, lá tá fora do normal, fora do normal. Oh. Agora fez. Viu, foi? Parou lá. Ó, tem um barulho ali agora, hein? Ó. Tem alguém de Duque de Caxias aí? Conhece a gente? Aqui tem três. Claro. Claro. É que nós somos de lá, né? Olha, barulho de tambor, né? Tambor foi, fez aí. Foi barulho de tambor, gente. Ah. Amigos, tá fumando, né, mano? Então, beleza. Amigos, estamos com um aparelho aqui que ela vai dizer pra gente
se eu não me engano, é o mais moderno, né? É. A gente vai usar o aparelho mais moderno que tem do Spirit Box. Ih, falou a Fátima. A Fátima, conhece? Já tá se comunicando com a gente. Primeiro falou a cidade que a gente mora. A gente tá numa cidade totalmente diferente. Pois então, esse aparelho é o mais novo da série SB7. Aqui no Brasil você já tem esse aqui, mas o modelo antigo, esse é um novo, acabou de sair. E se alguém quiser adquirir esse aparelho, como é que faz? Bom, esse aparelho só vende nos Estados Unidos por enquanto, eu tô formando agora, terminando agora de montar o meu... Montar o site, ela vai montar um site e ela vai entregar para vocês. Uhum. De repente alguém quiser desenvolver também na Sobrenatural. E eu vou poder entregar aqui no Brasil. Ai, que maravilha. Viu, galera? Estamos usando os aparelhos mais modernos que tem aqui para mostrar o Sobrenatural para vocês. Ed, estou aqui. Falou com você, Ed. Você me conhece? Você conhece o Ed? Para vocês perceberem que aqui antes nem entrou ainda, já tá mostrando o sobrenatural acontecendo, que a comunicação tá forte aqui. Vamos entrar agora no cemitério, galera. Vem com a gente, hein? Vai. Dá licença. E quem tá começando a conhecer agora a Rota X, aqui é o cemitério dos escravos, tá? É um local muito... Essa vela foi acesa quase agora, não. Foi acesa agora. A gente saiu. Exatamente. Olha, veio aqui acendeu. Existe alguma presença acompanhando a equipe? A equipe Rota X? Ele provavelmente também. Deixa eu... Parece, mas não é uma coisa que eu... Ih, tem um cachãozinho ali, ó. Hã? A gente tirou foto. Tem muita imagem quebrada. Vou tirar uma foto desse, vou chegando no apartamento, vou dar uma olhada. Eu mando pra vocês, né? Eu gosto de tirar foto porque tem muita gente que vem e faz brincadeira também. Hoje? E às vezes não é nada, sabe? Então eu vou pegar. Me dá a minha máquina aí, Flor? Vou tirar foto desses dois negócios aqui e mandar para o Marco depois. O pessoal que assiste assim não tem noção de como é o local. Ai, que susto! É o gato! Não, mas eu pensei que tivesse alguém aqui do meu lado aqui. Eu percebi alguém aqui, eu pensei que fosse alguém. Eu senti alguém aqui. Agora? Quando eu pensei que fosse o Marco, alguém. Se alguém passando aqui, eu não entendi nada. Tem alguém aqui com a gente? Pera, vamos lá. Ligar de novo, deixa eu desligar essa luz aqui. Pouco fecha. Olha o olho dele, cara. Tem alguma... coisa pra lá. Pra lá, né? Pra lá tava bem, bem forte. Aqui perto do cruzeiro já deu uma acalmada, né? Esse aqui é o cemitério dos escravos, amigos, que... é de 1875 e como ficou praticamente muitos anos abandonado, dizem que tiraram o restante que tinha de sepultura, mas continuam os corpos enterrados aí. Aqui era para ter até um pouquinho mais de alteração, acho que fiz ali. Ó. É, e não? A rede não passa aqui do lado, tá vendo? Não tem. Não, é isso que foi, quando a gente tava voltando, eu... aqui tem eletricidade, estamos em 1.09 ou 0.9. Lá nós chegamos a 15. Nunca vi isso acontecer. Não, detalhe.
que na hora que vocês estavam no split box, chegou a 16 que eu vi. Foi? É. Ouviu? Barulho esse? Acho que não sei. Tem uma sepultura aqui, vamos ver se de repente fala alguma coisa, né? Mais forte era outra. Tem outra aqui também? Essa cultura aí, ó. Um caixãozinho. Caixãozinho que deu falta aqui. Caixãozinho básico. E aqui é a ruína da igreja, certo? Da igreja. É. Essa é a última ruína que sobrou dessa da ruína. Nossa, faz. Tem alguns elementos aqui também, ó. Comida. Pô, cachorro. Não tem medo, não. Galera, acabamos de terminar aqui a investigação. No conhecido aqui é o complexo. O pessoal chama de o Vale da Sombra da Morte. Lugar pesadíssimo, tá, galera? Obrigado aí. Espero que você compartilhe esse vídeo pra a Rota X bombar cada dia mais. Quem tá chegando agora, se inscreva, tá, pra dar aquela força. E foi fantástico, cara. Tava com muita saudade das investigações. A Mitaf tá aqui com a gente. O que você achou, Mitaf? Fala pra gente. Cara, é. Lugarzinho sinistro mesmo, pesado aqui. Algumas áreas a gente teve... Sim. Bom, a gente teve bastante resposta no Spirit Box, que é uma coisa muito, muito fantástica lá em cima. Medidor de EMF, sabe, ficando louco. É, parada sinistra aqui. E fora os barulhos batidos e tudo, porra, foi algo, né, sobrenatural. É, não vamos contar tudo, não, né? Não conta, não é, né? Contar tudo, mas, cara, aqui realmente foi fantástico. Lugar bem underground, né? E eu bem... cheguei aqui, né, tipo, né? Foi, a gente viu pra caramba, falei, mas vou se... falar pra vocês, aqui realmente não é brincadeira, não. A parada é... O bicho pega, né? Pega legal. Muito show, valeu mesmo. Muito show. E aqui as meninas também, tá, galera? Se inscreve no canal delas aí, o canal Nails, tá? Se inscreve no canal delas. O que vocês acharam? Fala pra gente essa experiência. Bem aí. Cabuloso. Sinistro, né? Tem lugar que chega a arrepiar todinho, né? O braço do pé vem até na nuca. Isso chegou, bem você, estranho. Acho que foi uma das vezes que chegou a ver, né? Chegou a ver. Eu junto com esse rapaz. Foi. Aí ele confirmou, viram vultos, né? Muito cabuloso. Espero gravar mais vezes com vocês. Com certeza. Passar mais medinho. É, vai ter mais experiência. Eu gosto de emoção. Então, tem que estar emoção, senão não tem graça. É verdade. Você tem que representar. Rio de Janeiro é assim. É interior Rio de verdade. É, não, mas o estado do Rio todo tem que se mostrar que o sobrenatural que o bicho pega, né? Aliás, eu acho... É bom ela ser do Rio de Janeiro, fortalecer o Rio de Janeiro, né? Que é mais um canal do Rio de Janeiro aí. Exato. Levantando, porque o Rio de Janeiro eu acho que tem o quê? Só a Rota. Só tinha a Rota, né? Que eu conheço essa Rota. Não, agora não, agora vai ter agora mais um canal dando força também. Viu? Nós temos mais, temos um canal em Angra também. Em Angra também, que tá começando também. Galera, a gente gostaria de mandar um abraço para duas pessoas especiais para a Rota X. São dois membros. Torne-se um membro também, ajude a equipe, tá, galera? Que é o André Campos e a Andrea Aldai. Um abração para vocês. E não esquecendo também da nossa grande amiga, né? Que é a nossa parceira, a Chames. Um abraço para a Chames, para a dona Beth e para a Lely. Tá bom? Muita força aí para vocês também. Se inscreva no canal delas. Vai ficar na descrição. Galera, Wellington, fala aí, cara. Tá meio apavorado ainda, né? Ainda tá em cara de choque, né? O bicho pega, a gente já sabe aqui que vai ter emoção. Emoção é bom, né? É, a gente tava sentindo falta, né? Tava sentindo falta. É, dá saudade, assim. Tava muito tempo... Esse local, assim, dá saudade pra gente. Com certeza, a gente sempre pensa no sobrenatural, né? Não tem como passar um dia sem pensar. É, esse é um dia muito especial, volta da Rota X, né? Um abração também pras meninas, pra Lia, da equipe. E um abração também pra Márcia. Um abraço também, agora eu lembrei, eu falei Lia, da Lia Camargo também, grande amiga. Também, é. A Celeste. Celeste. A galera toda me lembrei, viu? Uma coisa puxa a outra. E tem muita gente também que às vezes não dá pra gente lembrar aqui, mas com certeza a gente vai manter o contato, a gente pede o apoio pra vocês, tá bom? Vai, Marco, fala aí, dá sua opinião aí, cara. Ah. Não, é que deu baixa a bateria aqui, eu fui chegou ver. Chegou o cabuete. É. É, né? Não, falando sobre investigação, acho que foi bacana, porque a gente conseguiu pegar muita coisa, tanto na primeira parte ali, no cemitério dos escravos, aqui em cima. Tem coisa que a gente vai ver na edição também, né? E eu acho que enriqueceu a gente como investigador, né? Como um grupo, porque
Apesar que a gente já veio aqui outras vezes, mas sempre tem uma experiência nova nesse local, né? E hoje, o bom de hoje, o especial, o diferencial de hoje, é que a gente veio com dois canais, né? Da mesma vibe, da mesma situação, que testemunhou. Isso. Que aqui realmente tem manifestação, que tem alguma anomalia, que tem uma energia espiritual forte atuando nesse local aqui. Então acho que valeu pra caramba, entendeu? Acho que é um vídeo top pra mim. Muito. Com certeza eu vou ter maior carinho em editar e sei que o público vai gostar, vai dar retorno. Com certeza. Bem, pra finalizar... Vamos lá? Vamos lá, aquele... Primeiro, ó, DJ, bota aí na edição aí aquele hino da Rota X que vai voltar nesse vídeo, isso, tá? Coloca aí. Começa baixinho, aí depois que a galera fizer o sino da Rota X, aumenta aí, DJ. Vamos lá. Vamos lá, o símbolo que só a Rota X faz. Rota X!